Bom, gente, chegamos aqui no local, no matagal, onde foi encontrada a jararaca. Aí nós estamos aqui à procura, que ela foi decepada, a cabeça dela foi decepada, e o amigo da roça, ele deixou... O bicho já comeu. Já. Ela foi decepada na segunda-feira. Foi, já comeu, tá ali a espinha ali. Aí ela foi colocada aqui nesse matagal aqui na segunda-feira. Aqui é. E agora. Aqui é. A coisa dela aqui. Tô vendo. A espinha dela aí é. A espinha da jararaca. Porque ela ficou aqui no mato e aí. Ela foi degustada pelos animais. Talvez, qual foi o animal que comeu? Teiu? Pode ser teiu. Aí os teiu vieram. Aqui tem muito tatu também. Tatu come, né? Tatu, teiu. À noite ele sai pra caça. Aí encontraram o resto da cobra. E aí eles comeram. Foi desde segunda-feira, hoje é quarta. Aí eles comeram a cobra. Só deixou a casca. Serviu de alimento. Porque na natureza é assim, né? Nada se cria, nada se perde. Tudo se transforma. Aí um vai servindo de alimento pro outro. É a lei natural da vida. Aí estamos aqui na paz do Senhor. Tranquilidade, ar puro, trabalhando, limpando a rocinha, para Deus nos ajudar. Fique conosco, que hoje mesmo ainda teremos bastante novidade.